Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Nesta quarta-feira, meio de semana, dia 11, né, de janeiro de 2023. A partir de agora, você aqui junto com o Nilson Araújo, nós vamos estar levando para você aí as principais notícias do Brasil e do mundo, como eu bem disse, da nossa cidade. Fique à vontade, tem reclamações, tem denúncias, tem os problemas aí do seu bairro, da sua rua, envie para este WhatsApp que é o 997-8244-26. Vamos lá então? É isso aí, vai se inscrevendo aí no nosso canal, clique no gostei, acione aí o sininho e vem com a gente. Vamos em frente, que atrás tá cheio de gente, né? Obrigado ao Davi aqui da Sonoplastia, levando também o melhor som e imagem para você, o nosso operador aqui na nossa produção. Davi, vamos começar com aquelas imagens, por gentileza. Olha aí, choveu bastante, né? Muito aqui na região em Santa Bárbara do Oeste, chuva torrencial, gente. Hoje pela manhã, por volta das 6 horas, eu estava já na rua, vindo aqui para a redação da TV SB Notícias, e era chuva, era água. O Ribeirão dos Toledos, você vai ver já já. Olha aí a parte ali também, alguns pontos aqui da cidade, Sartori, Jardim Conceição. Veja, muita água, né, acumulada, dificuldade até para os carros trafegarem aí nas regiões, né? Tem também essa parte que é ali a Juscelino Kubitschek, né? Isso, próximo ali à Rua Tupis. Olha a situação naquela baixada, gente. Muita água, fácil, olha, difícil passar até motociclistas ali, né? Olha o Ribeirão dos Toledos, o nível que está, muito alto, né? Muito alto. Mas graças a Deus não houve transbordamento, a situação está tranquila por ali, mas a Defesa Civil está em estado de alerta aqui na cidade, né? A chuva causando alagamentos, toda a nossa cidade, choveu muito. Não tem nem, o pessoal da área rural também, Cruzeiro do Sul, muitas solicitações aqui para a nossa reportagem. Mas, eu repito, a Defesa Civil de Santa Bárbara do Oeste está atenta, está em alerta. Olha, houve manifestações no último domingo e agora a Polícia Federal, né, as autoridades estão tentando identificar as pessoas que se envolveram no ato, né, antidemocrático em destruição ao patrimônio público na Praça dos Três Poderes em Brasília. Uma barbaridade, né? Algumas pessoas desse grupo, né, que foi até Brasília no domingo para fazer as suas manifestações, nós não podemos generalizar, porque não foram todas as pessoas que fizeram esse tipo de ato ilícito, mas em Santa Bárbara do Oeste nós tivemos a informação de um guarda municipal que estaria lá em Brasília, né? Esse guarda teria ido lá, né? São informações que inclusive circulam nas redes sociais. Essa matéria também está no jornal O Liberal, da Cidade Americana. Ele teria ido para lá e o patrulheiro, segundo ele, afirma que esteve apenas em uma passeata e negou a participação dos atos de vandalismo no Congresso Nacional e também no STF, no Palácio do Planalto. A prefeitura, em nota, disse que teve acesso a vídeos publicados nas redes sociais que mostram eventual participação do servidor público nas manifestações ocorridas em Brasília. A administração municipal reitera a defesa do Estado democrático de direito e, por conseguinte, entende que é injustificáveis os atos de depredação contra o patrimônio público e os crimes contra a democracia que foram praticados. Agora, o que vai ocorrer? Pode voltar para mim aqui, Davi. O que vai acontecer é uma sindicância que será aberta aqui em Santa Bárbara, sem sombra de dúvidas, porque a prefeitura, a administração tem que fazer isso mesmo, para ver se o guarda civil teria participado ou não, né? Mas agora é esperar. Tudo está sendo checado, repito,
não justifica tudo o que aconteceu lá em Brasília. Não foram todos que fizeram esses atos antidemocráticos, que destruíram o patrimônio público lá em Brasília. O que está acontecendo? Muita gente colocando todo mundo no mesmo balaio, no mesmo saco, né? E não é assim que aconteceu, né? Teve pessoas que, a partir do momento que viu que a coisa lá estava saindo de série, já se afastaram, recuaram, né, da tal violência que foi praticada. Muitas pessoas já identificadas através de vídeos, e vamos acompanhando aqui junto com o nosso jornalismo, tá bom? Olha, realmente, né, pontos de alagamento. Vamos voltar lá, por favor, Davi, coloca lá o Ribeirão dos Toledos, não é isso? Ribeirão dos Toledos, olha a situação alarmante, muita atenção. Limpou agora o tempo, ficou um pouco melhor, mas situação de alerta, hein? A Defesa Civil está trabalhando, está atenta, está na rua para monitorar esse possível transbordamento do Ribeirão dos Toledos ali nas mediações do Jardim Conceição, aqui em Santa Bárbara. E a Folia de Reis? Muitas comunidades prestigiaram, comemoraram a festa de Folia de Reis aqui na cidade. Não foi diferente lá na paróquia São Judas Apóstolo. Foi celebrada a Santa Missa no domingo e, após a missa, né, a comunidade se dirigiu até a Capela da Sagrada Família, no bairro Batagim. E lá teve a apresentação da chegada da companhia da Folia de Reis. Um forte abraço aqui ao Jason e à Ana, que foram os organizadores, estavam na linha de frente. Parabéns a toda a comunidade. É um objetivo que tenho certeza que foi alcançado em transmitir a importância dessa data da Folia de Reis. Veja imagens aí, ó, confere com a gente. Nesta hora de alegria, venho trazer amor e paz para você e sua família. É aos convidados dessa festa que viemos visitar. Nesta manhã tão bonita para vocês, nós vamos rezar. Vou pedir ao Pai do Céu que nos dê muita proteção e que abençoe todas as pessoas aqui presentes, toda a sua geração. Glória a Deus nas alturas e paz na terra. E o time presente, viu, Davi? Depois da apresentação, teve um almoço para a comunidade, hein? História da origem da Folia de Reis, que está associada à tradição cristã, né? Vinda de Portugal, de Espanha e trazida para o Brasil no século XIX. Daí a apresentação da Companhia de Reis, lá da Capela da Sagrada Família, no bairro Batagim, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Um forte abraço a todos da comunidade, ao padre Ademilson também, e repito, ao Jason e à Ana, e a todos lá do Ministério da São Judas e da Sagrada Família. Obrigado, viu, pelo carinho. Agora quero convidar você para ir para o estúdio junto comigo na Rádio Brasil, isso. Vamos lá, porque vai começar o programa Espaço Aberto no AM 690 e pelo FM 81,9. É prestação de serviço para o nosso povo. Você pode participar pelo 997-82-4426. Reclamações, denúncias, flagrantes, estamos aqui à sua disposição. Porque mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo. Boa quarta-feira e até amanhã.